Tentar pra cima aqui, Danilo. Ô Danilo, não veio. Ah, veio. Veio sim, ó. Não vai estar longe daqui não, viu? Pega! Aqui, ai! A cadela tá lá. Brigou, já brigou. Taquari, tô no carreador aqui. Qualquer coisa fica aí fora. Correu, correu, correu. Não. Será que é o porco, bicho? Eu acho que não achou o porco, não. Não, errei. Tá no brejo ainda, guri, na câmera. O guri, olha esse coçangue. Guri, vem aqui, guri, vem aqui, vem pra frente, guri, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Thank you.
Hã? Deu aqui, Danilo, tô no caiador, hein? Danilo, olha eu aqui, Danilo. Tá no brejo ainda, guria, na cana. Aqui. Márcio, vai acompanhando, Márcio, que você vai escutar ele quebrar a cana, Márcio. Ô, guri, tá na cana, guri, do lado do brejo? Positivo, tá no brejo ainda, moço. Vou esperar aqui então, hein, não te fez a sorte. Márcio, sobe a pé aí, Márcio. Sobe a pé, Márcio. Tô na curva, não entra não. Tranquilo, eu tô falando que eu tô com o lado de baixo de você aqui, vou consertar. Pro lado você já me dá um pita e já consegui pôr aqui. Parou de novo, até deu. Taquari, conversa comigo. Conversa comigo, Taquari. Fala no rato, Taquari, carai. Taquari! Taquari! Oi, Taquari! Thank you.
Aí, ó. Caiu? Vai querer uma porta aí, ó. Tá no sal. É. Acho que chegou aí na coação aí, ó. E aí sim, hein? Caiu, morreu, hein? É. Cachorrada aí apertou, hein? Pegou pro pé. Cachorrada já pegou, filho. Rapaz. Cachorrada já aperta, hein? Você tá louco? Você tá doido? Pegou no dente a porca. Completar o dia aí, ó. Foi dois cachaços lá. Agora uma porquinha bem gorda. Pra completar o dia. Você tá louco. Top, top, top. Tchau, obrigado. É, galerinha, o resultado da caçadona de hoje, ó. O bicho pegou, hein? Cachação, ó. Uma porca. E o terceiro, outro cachaço. Hoje deu bom, o bicho pegou. Cadelado aí descansando. Olha lá, o Léo. Fala aí, Dominguinho. Opa, nós aqui. Olha lá, o Dominguinho, ó. Tem que seguir o Dominguinho lá no canal. Como é que chama o canal lá, Dominguinho? Dominguinho, bicho do mato. Aí, matador, ó. Matador de porca voador. Porca voador. Vai, é. Vai lá no canal do Dominguinho.